A Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, lançou um portal da transparência da gestão dos estoques públicos. O sistema permite o acesso do público a informações atualizadas relacionadas ao movimento de aquisição, remoção, venda, doação e posição dos estoques, além de eventuais perdas, desvios e sinistros em armazenagem. Para mais informações, basta acessar o site da Conab.